Olá, amigos. Olha, hoje a gente vai votar mais uma vez. Vamos estar falando de segunda instância. A gente não para de falar sobre esse tema, infelizmente. O STF regurgita isso quantas vezes eles quiserem. Não é bom para o nosso sistema jurídico, não é bom para o nosso Estado de Direito ficar regurgitando temas passados que já foram definidos. Agora, tem uma PEC da segunda instância que é capaz de definir melhor o que, que significa esse processo e botar um ponto final nessa discussão. Eu vou votar favorável a essa PEC que está tramitando agora, para que a gente possa botar um pilar aqui fundamental no que é esse tema de segunda instância, né? Então, vamos votar favorável a isso. E agora, com relação ao que fazer contra o STF, eu já tive até aqui um projeto de lei que define melhor os prazos de trâmites lá no STF. E se eles não obedecerem esse prazo, aí causa de impeachment. E se a gente quiser impeachment, quem deve ser cobrado são os senadores e o presidente do Senado. Esses é que tem, porque já existem vários pedidos de impeachment. Então, vamos focar aqui o ativismo nessa questão de impeachment, no, na questão do Senado. A questão agora que está em pauta é uma PEC, que é na Câmara que está sendo avaliada primeiramente, para que a gente ponha um ponto final nessa discussão aí de segunda instância. Tá? Então, são duas questões separadas, mas de certa maneira elas estão vinculadas, porque trata-se aí de como é que o STF vai olhar todo esse processo jurídico. Meus amigos, muito obrigado. Não quero tomar mais do seu tempo aqui. Um grande abraço a todos e até a próxima.